pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E eu estou aqui na Terra Mais Santa, Fort Lauderdale. Vou mostrar para vocês tudo que eu puder ver e vou filmar para vocês. Muita praia bonita, muita gente bonita, muito hotel e restaurantes legais. Eu estou indo agora para Las Olas Boulevard, que é uma rua bem famosa, que tem tudo que se imagina para comer, para fazer qualquer coisa. Vou mostrar um pouquinho da praia para você. Trola e você anda de graça pela cidade inteira.